tradição do Leilão Camparino e Amigos, uma celebração da elite do Zebu Uberaba, 2 de maio de 2024. Antes mesmo do início dos lances, a atmosfera festiva toma conta da Fazenda Camparino. Amigos, convidados especiais e familiares se reúnem em uma ala anexa ao pavilhão de leilões para desfrutar de momentos de integração e descontração. O churrasco e o chopp gelado são os protagonistas dessa confraternização, que também serve como uma oportunidade para os presentes observarem de perto alguns dos animais que serão ofertados em pista. A presença da PVS TV, que regularmente comparece a esses momentos, adiciona um toque de registro histórico social ao evento. Com flashes fotográficos e cenas em vídeo, a equipe da PVS TV documenta não apenas os animais. Para 3.000, destaque do Marmoreio, 3.100, vem a Mas também a atmosfera única e o espírito de camaradagem que permeiam o Leilão Camparino e Amigos. PVS, você, das telas aos corações, nossa jornada começa. Em cada cena a história se expressa, do túnel do tempo, trazendo a memória. Cada arquivo vive nossa glória. 43 anos de emoção e arte na cultura parte, comemorando nossa tradição, trazendo o passado em doce canção. Cada filme um pedaço de nós, em cada momento um elo, uma voz. Nossa história feita com paixão, somos eterna inspiração, lele, junto com você. Junto com você. Você se expressa. Esse post tem apoio cultural especial. Rede PVS TV Social, feita pra você. PVS, você, das telas aos corações. Nossa jornada começa, você vê. Lê, lê, lê.